sentindo culpado por causa do último podcast. E a gente foi. Quer consertar as coisas. A gente tá aqui pra consertar. O momento é agora. Vocês quebram e querem consertar. Não, é quebrar, foi você. Foi. A gente tava ali só fazendo o nosso trabalho. Mas também não é impossível essa reatação, né, Góis? O homem fez um vídeo no carro chorando. Ele tá triste. Ele tava triste. Olha a feição dele, ele tá triste. Ei, reproduz aquele vídeo, ele acabou comigo, vai, vai. Acabou, boy. Ô, Grazi, mas bora lá. Se ele fazer aqui uma declaração, você dá um beijinho primeiro nele? Primeiro de tudo. Grazi quer pagar de bandidão na mar, mas ela caiu na lábia do Neifito. Fala aí. Quase. Quase não, caiu. Eu que caí na dela, isso é um cão. Como é? Falando a verdade, ele tá, viu? Tava o quê? Falando a verdade? Claro, eu minto, é. Ó, peraí, já bebeu hoje? Quase. O homem, quando bota um pingo de álcool na boca, ele tende a falar a verdade. Ele fala tudo. Ele tende a falar a verdade, jogar coisas pro ar. Por isso eu quero ouvir dele uma declaração. O que é que ele vai dizer de coração? É pra você, já que você disse que ama ela. Fala. Olha, se a declaração... Para a sua mão. Ô, Neife. Se a declaração for boa, ela dá um beijo. Mas se for ruim, ela dá uma tapa. Tranquilo? Bora lá, bora ver. Rapaz, ele enxugou a mão. Pera aí, calma que eu tô meio nervoso, né? Quando eu chego perto dessa mulher aqui, o coração já... começa a gelar. Mas enfim, foi o quê, Vitor? Então, Grazi foi a mulher que tipo chegou na minha vida e me mostrou que ainda há esperança, tá ligado? Eita. Pro amor e tal. E ela foi diferente, por isso que eu tô aqui até hoje correndo atrás do prejuízo que eu fiz, né? Mas espero um dia ter a esperança de voltar assim a reatar o romance que eu tava tendo com ela. A pergunta é, o que é que diferente você viu nela, que foi essa parada toda aí, que nem falou assim, porra, larguei dessa vida, não é mais pra mim. O que foi diferente nela? Caráter, atitude, maturidade. E ela é gostosa também, muito, né? Muito, fala não. Ela é tudo. Ei. E aí, Grazi? Beijinho. Não, muito fraco, muito fraco. Eu quero beijo de novela. Ei. Atitude, eu mago. Beijo no cara. Representa. Ixi, mas... Everybody hurts you, John. Everybody hurts you, John. Eita! Amiga! Causa problema, causa! Mas causa! Amiga! Uma coisa que eu queria pedir. Com certeza. Como é a pergunta? Você vai estar na página amanhã, hein? Com certeza! Eu queria pedir muito obrigado a vocês, tá certo? Por essa oportunidade de ouro que vocês me deram. Amiga, a pergunta que não quer calar. Voltou ou não voltou? Voltou, foi. Eu quero aliança no dedo, Neif. Eu quero declaração pra ontem. Eu vou pedir namoro aqui agora. Oxe, pois vai. Eita! Meu caralho. Eita! Do nada! Esse é o momento. Ajoelha! Esse bagulho é muito forte. Vá. E se a gente receber o não, a gente vai ficar triste, né? Mas o não a gente já tem. Eu tenho ela certeza. Só vai dar um não se ela não estiver gostando do negócio. Eu acho que ela tá apaixonada, eu acho. Tu acha? Eu acho. Eu acho que você vai vir um sim. Pergunta a ela, né, boy? E por que não faz você? Cara, tô gelando. Tudo bem, vamos lá. Tu tá gostando assim de ficar comigo e tal. Como é que tá o coraçãozinho? O que tu acha? Eu acho, eu tenho certeza pelas palavras que tu me disse. Tá tímida por quê? Meu Deus do céu, tô morrendo de vergonha. Ela é tímida. Ela é tímida, mas eu acho que voltou, não foi? Então foi.